Chester, hey, lay up. He goes on out of the city of Pasa Pesa. Can you put those articles down? Ninguém esperava do vai o galo está lula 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 mas não vai o pé que dar um minde aqui da que inicia o oito tudo o mesmo fio não é ouro vindo a zona do lago tá não é ouro também as semelhas que é o que está ali foi o caso capô né que está fujo tudo vai na minha vez não é o que ele o tuis faz isso aqui que é o que Que é a sua categoria? Que é a sua...